Fala galera, aqui quem fala, Lucas, com vocês mais um vídeo pessoal. Dessa vez estamos aqui com a continuação da nossa custom story chamada A Simple Story, né pessoal? E vamos começar aqui sem muita enrolação, né galera? Eu não sei o que me espera porque eu não joguei, tá? Eu só joguei até aquela parte que vocês viram que eu sofri pra caralho, mas enfim. Vamos continuar aqui, né galera? Espero que dessa vez não dê merda. Só espero. Espero que eu termine essa custom story hoje e que a câmera não caia também dessa vez. Enfim, vamos lá. Carregando aqui, o que, que temos aqui? Já temos o hammer, já temos a lanterna, beleza. Vamos lá então, galera. Então a gente tem que ir reto aqui. Pelo jeito, vamos entrar naquele... Bom, chegamos naquele lugar, né, galera, que... Tá, chegamos naquele lugar, galera, onde eu vou tomar um cagaço de novo, né? Porque da outra vez eu morri, como vocês podem ver que já tá aberto, porque eu já passei por aqui no outro episódio, né, pessoal? Foi um pouquinho à frente que a gente parou. Ah, não, a gente não vai tomar susto dessa vez que já tem o coisinha caído ali. Beleza, galera. É, vamos lá, vamos continuar então. Essa marreta aqui, né, pessoal, a gente vai usar pra quebrar aquele cadeado, né, que a gente não quebrou na última vez, porque tem uns animal que me mataram ali. Eu não sei da onde que veio aquele bicho, mas beleza. Vamos continuar aqui, né, galera. E já tá quebrado, velho. Então aqui temos a chave. Não tem nada nas gavetas. Pick it up, exit key. Ok. É a chave da saída, pessoal. Espero que seja aqui. Ih, meu irmão. Ah, claro. Gênio. Esqueci, galera. Foi mal. Óbvio, né, criatura. Eu vou tomar cagaço de novo, velho. Pera aí, galera. Não tem nada aqui, vamos aqui. E what the fuck? Cata! Vamos usar um Large Oil Bottom aqui, né, galera? Caralho, velho. What? What the fuck? Filho da puta, eu sabia que ia dar susto, porra! Sabia que ia dar susto, velho. Vai dar outro susto aqui, velho. Vai dar outro susto, fodeu. Creio eu que seja nessa porta, né? Bater nele com uma cadeira, velho. Dá uma cadeira aqui. Ah, cuzão. Agora eu tenho a chave. Talvez posso checar a casa do meu amigo, se não me engano. Caralho, isso aqui não terminou, porra? Vai dar outro susto.
Friend House. Vai dar bosta, vai dar bosta. Opa, pelo menos algo de útil, né, galera? Cara, eu tô tremendo com aquele susto já, velho. Oi, David. Eu sou o Marco, seu amigo. Eu escapei dessa casa. Essa casa está amaldiçoada, acho. Se você ler essa mensagem, você não está sozinho. Obrigado. Isso é mó viado, velho, na moral. Landa. Não tem como forçar a porta, não. Tá, é só aqui que tem pra ir. Deixa eu já abrir essas portas aqui, né, galera? Porque tem que ver qual que tá aberta, mano. Porque isso aqui já agora já tá me deixando confuso, porra. Ih, vai dar cagaço aqui também, mano. Fudeu. Primeiro deixa eu abrir esse armário aqui, né, galera? Porque pegar essa chave vai dar merda. Sou cagado demais ou que porra foi essa, tá ligado? Porque eu não sabia, velho. Ah, beleza, eu posso tirar a gaveta, então foda-se, sai. Tem coisas aí embaixo, filho, não quero saber. Ih, pronto. Achei outra chave, what the fuck? Peguei a chave, galera. E da onde que eu peguei a chave? De que porta? Vamos fechar, né, pro, né? É dessa porta aqui? Não, chave? Abre a porta da posição inicial. Vai dar susto aqui, galera. Tenho nojo desse barulho, velho, na moral. Sai, gaveta, sai, gaveta. Sei por que que eu vim pra cá, mas beleza. Fudeu, peguei um crowbar. Ou seja, um pé de escabra, mano. Beleza, só tem uma parede aqui. Filho da mãe. Tá sério que é um simple crowbar? Ui. Acho que é pra abrir isso aqui, galera. Bom, galera, então foi isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse mod. Finalmente acabou, né, galera? E é isso aí, então, pessoal. Quem gostou desse vídeo aí, quem gostou desse mod, dê seu like favorito. Inscreva-se no canal aí também pra ajudar na divulgação, né, pessoal? Quem gostou. A inscrição também serve pra vocês receber futuros mods aí, né, pessoal? Futuros vídeos também. Claro, futuros mods de amnésia.
Enfim, pessoal. É isso aí, então. Espero que vocês tenham gostado bastante. Se quiser deixar sugestões, entrando nos comentários também para próximos mods que eu posso trazer, né, pessoal? Seus comentários também, sobre suas opiniões, o que acharam, enfim. Desde que sejam críticas construtivas também, estou aceitando aí para que eu possa melhorar sempre nos vídeos, né, pessoal? Então é isso aí. Até a próxima. Abraço a todos e fui!